E aí, motor, beleza? E aí, motor, beleza? Ei, motor, eu dei sinal, tá certo? Thank you.
cuidado. Você não tá levando Vai carga não, devagar hein? aí, cara. Ô motorista, freia devagar aí, tu não tá com pedra no pé não. Motorista, corre mais que tá muito devagar. Ei, tudo bem? Levando boi não, vixe. Vai devagar. Bom trabalho para você. Fala, motorista, beleza, mano?